Valdemar Guimarães está aqui ainda conosco e hoje o nosso francês falou assim: por favor, chame o Valdemar porque eu quero fazer o treino de perna mais cabuloso que a área 51 já viu. Está fácil. Fala, rapaziada da Groove, como é que vocês estão? Mais um episódio aqui na sua telinha e hoje já tô emocionado, inspirado e motivado porque Valdemar Guimarães está aqui ainda conosco e hoje ele veio especialmente porque o nosso francês, Stefan, falou assim: por favor, chame o Valdemar porque eu quero fazer o treino de perna mais cabuloso que a área 51 já viu. Ele pediu isso, não foi, Felipe? Foi. O que que ele falou? Vem cá. Ele falou. Com licença. Ele falou que conhece o Valdemar, ele falou que quer treinar a perna com ele, porque ele sabe o que é intensidade. É não, professor? Olha, vou dizer para vocês, todo e qualquer treino denota a necessidade de uma preparação mental antes do mesmo. Agora, quando treina de perna, essa preparação mental, ela é mais do que preponderante. Ele falou que começou ontem à noite a pensar nisso já para se preparar para hoje. Um atleta que se preza, qualquer um de vocês, deve mentalizar aquilo que estará para acontecer. Aí você já se coloca mentalmente focado naquilo que realmente irá acontecer e você já planeja na sua mente que você estará disposto, que você deseja. Agora, quando se trata do treino de pernas, tem gente que sente até um mal-estar no estômago, né? Eu fico assim. Dá um formigamento, tem pessoas que querem ir ao banheiro evacuar, né? A vontade da defecada. Por quê? Porque é o treino mais desafiante, porque é aquele treino no qual nós desenvolvemos a capacidade de desenvolver as maiores cargas. Se você não tem no seu treino de perna esse tipo de desafio, esse tipo de capacidade de desenvolver movimento, para enfrentar cargas extraordinárias de acordo com a sua capacidade, você está errado. Você que conhece mais a fundo o Stefan, ele está preparado para o treino de hoje? Tá. Ele se preparou? Desde ontem. Qual que é a rotina dele? Que você falou que ele... Ele dormiu o dia todo. Ele tem uma roupa especial para treino de perna, não tem? Isso. Cadê ele? Ele fica de rosa. Ele fica de rosa. Ele fica com roupa rosa? Ele coloca a roupa rosa e coloca também a faixa aqui. Tem um Rambo. Né? Só que a faixa rosa parece o Michelangelo do Tartaruga Ninja. Mas para ele é muito importante. Por que a cor rosa? Porque nos camarões, o rosa, na verdade, mostra a fraqueza da pessoa. Uma pessoa que utiliza essa cor rosa é uma pessoa fraca, né? Então, para quebrar o paradigma. Isso. Quebrando paradigmas com classe. Aí, ó, enquanto a gente está montando e trazendo todas as anilhas que vão ser necessárias para o treino, que são muitas, o Stefan está ali se aquecendo. Ele falou que hoje realmente é um dia especial para ele, mais do que com os outros, porque é o treinamento de perna, é o treino que ele mais gosta de fazer. E ele está se preparando muito para esse treino. Ele falou: vou fazer primeiro um aeróbico ali para poder elevar a temperatura corporal, para liberar líquido sinovial, né, nas articulações. Vou fazer uma pré-exaustão ali, depois a gente vai arregaçar nesse hack novo aqui da Cimélia que chegou essa semana, né? Chegou essa semana. Bom, vamos começar aqui o hack. Esse hack novo da Cimélia, como vocês podem ver, ele é tipo um Transformers. Ele trabalhou muito a mobilidade. E vai começar o aquecimento aqui, só para ele entender o movimento, né? A caverninha também vai entrar agora e daqui a pouquinho a gente vai começar a progressão de carga junto com o Valdemar Guimarães. Vamos começar a pegar. Poucas repetições, só mesmo para acostumar com o peso. Coisa diferente do treino do Stefan é que normalmente a gente vai progredindo a carga e a cada carga, né, a cada fase de carga, a gente tenta chegar no limite. Ele não. Ele vai aumentando a carga, fazendo de 3, 4, 5 repetições no máximo com cada fase de carga, para quando chegar na carga de trabalho, ele realmente dá todo o gás possível.
Como é que é o negócio, então? Essa aqui é a primeira série, essa aqui que vai valer. É, então nós vamos fazer o que a gente chama de top set. Tá certo? Então vai ser 7 repetições. A gente vai fazer como em série 3. Não, a pessoa monta. Então vai montar. Então a primeira série vai ser essa, mas o objetivo é aumentar a carga depois. Mas essa é a nossa carga de trabalho. A gente já aqueceu. Não começa a entrar na chave de trabalho. Isso. Você sabe? Ok. Ok? Então ele já começa a entrar, então, na atitude consciente. Essa aqui é o começo. Aqui. É. 100 quilos. Você mete 90 quilos. É, isso é bom. Ali. Tô certo. Tá vendo? Tá fácil pro caderninho também. É a primeira, hein? Tá contigo. Mais uma. Boa. Show! Depois de 40 séries de aquecimento, os caras começaram. Agora 240 quilos. A segunda série valendo. Ele vai tentar fazer 7 repetições. Vai fazer. É porque às vezes ele se empolga e faz mais. Né? Vai tentar não passar de 7. Ali. Bora! Bora! Vai sim. Bora! Ali. Bora! Encore! Come on! Acho que é 10 também. 10. 10 repetições. 10, então, viu o que eu falei? É tentar não passar de 7. Vamos lá. Boa. Controla a base negativa. Segura a base negativa. Segura. Isso. Não tanto, segura. Não tanto, não tanto. Vamos lá. Segura. Isso. Boa. Não tanto. Isso. 6. 7. 8. 9. Boa. Oh, my place. My game place. Yeah. Vamos. Vamos. Bora, Wakanda! Boom! Boom! Vamos! Boom! Boom! Go! Boom! Aí. Boom! Aí. Encore! Aí. Boom! Encore! Aí. Boom! Oui, come on! Aí. Boom! Voilà, Pierre, frère! Oi! Encore! Bien. Yes! Yes! Ah, bom, caverna. 280 foi aqui? 280 quilos, 10 repetições. Manteve as repetições. Mínimo 8, hein? Mínimo 8. É 8, hein? Bora! Caverninho! Bora! 2! Bora! 3! Bora! 4! Bora! 5! Bora! 6! Bora! Caverna! Vai, caverna! Bora, caverna! Bora! Mais duas! Bora! Bora. Caverna! A boa! A boa! Direto. Caverna! É ele! Vamos lá, hein? Agora 320. Aumentamos a carga. Vamos lá, fácil? Tá fácil. Tá fácil. Fácil. Bora! Vamos! Allez, c'est parti! Voilà! Wow! Bacana! C'est facile! Ótima execução! Encore! Voilà! Allons, tu pars! Ótimo! Intensité, frère! Fais! Fais! Essa foi a melhor série! Essa é a melhor série! Essa foi a melhor! Essa foi a melhor série pelo seguinte motivo. Foi a que ele conseguiu melhor controlar a negativa. Exato. Se você se joga para baixo, você não promove estímulo para crescimento. Mas você tem que, quanto mais controlado, mais estímulos do sarcômero para que o músculo cresça. E controla a negativa. E curioso que ele começou a controlar mais conforme a carga foi aumentando. Sim,
Sim. Seria o mais prudente, né, professor? Sim. É natural, porque se você se jogar para baixo, como um saco de batata, como eu vejo muita gente fazendo, isso qualquer pessoa faz. Lógico, ela se usa da força elástica lá embaixo, mas ela perde a oportunidade de produzir os melhores estímulos para a hipertrofia, justamente porque não controlou a negativa. É aí que você faz com que 10 quilos apareça 14, com que 100 apareça 140. A gente está impressionado com como ele conseguiu aumentar o controle conforme a carga foi aumentando. Plus la charge é lourde, plus tu arrives a mieux contrôler l'excentrique. C'est ça qui est intéressant. Bora, Caverninha! Mostra a força da Bahia para ele. 320, 5 repetições é teu número, beleza? Prepara. Caverna! Aquele jeito, Caverna. Eita! Stefan acabou de pedir para a gente dar um tempo para ele poder entrar no mundo dele lá, fechar a mente. A gente ficar em silêncio aqui para ele poder concentrar, porque agora é uma carga altíssima, ainda mais para esse exercício. Né? Esse exercício aqui é um exercício que aguenta peso. A gente pode ver até que essa máquina ela aguenta mais do que o normal. Essa máquina nova da Cimerian, realmente, Cimerian, vocês estão tirando um ano, que é prova de fogo. Essa máquina está aguentando peso, aguentando carga e está rodando lisa, né? Isso que é importante, né? Quando ela roda é com muita carga e roda lisa. Então agora ele vai entrar no mundo dele ali e vai começar agora a carga massa. Ok. Então, segundo exercício de série verdadeira, né, de treino, não de aquecimento mais, acabou. Já começam com carga alta, é o belt squat. É um exercício já que pega um pouco mais o vasto interno da coxa. E tem um sentido... Qual que é o principal sentido dessa máquina aqui, o professor? Ela existe principalmente para evitar a pressão longitudinal com a barra sobre o seu trapézio, entendeu? Ela traz um conforto para a articulação da sua coluna vertebral. Além do que, você pode se auto-auxiliar segurando aqui nessas manoplas. Você se auto-auxilia. É um exercício bem confortável. Hey, my friend, he va traduzir. L'ambition. Ambição. C'est toujours quelque chose qui fait peur aux gens autour de nous. On est beaucoup jugés pour ça. É uma coisa que dá medo para muitas pessoas ao nosso redor. E tem muitas pessoas que julgam a gente por isso. Quand je suis arrivé en France, je parlais à peine français et je voulais faire des études, on m'a dit que c'était pas possible pour quelqu'un comme moi. Quando cheguei na França, eu não sabia falar francês e o pessoal falou que eu não ia conseguir nada na vida. Et avec le travail, même si j'ai eu beaucoup de difficultés. E com o trabalho mesmo com muita dificuldade, j'ai réussi à faire la 5e meilleure école en France. Eu consegui fazer a 5ª melhor escola na França. Et un jour, j'ai dit que je voulais gagner ma carte pro. On s'est moqué de moi. Un jour, j'ai dit que je voulais gagner ma carte professionnelle. Et ils riront de ma cara. Je l'ai fait en une compétition. Je l'ai fait en la première compétition. C'est pas de la chance, j'ai beaucoup travaillé pour ça. Non, foi sorte, ils travaillent beaucoup pour ça. Un jour, j'ai dit encore que j'aimerais être dans le top 10 Mister Olympia. On s'est encore moqué de moi. Un jour, j'ai dit que je voulais être dans le top 10 Olympia. Et ils riront de ma cara. Ça dure encore aujourd'hui. Et até hoje. Je vais peut-être pas arriver d'un coup. Talvez ele não vai conseguir na primeira. Mais je vais y arriver. Mas ele vai conseguir. Vous savez pourquoi? Sabe por quê? Parce que je fais ce qu'il faut au quotidien pour ça. Que eu faço todo dia a mesma coisa para conseguir esse objetivo. Quand on a un objectif, même si on travaille dur, peut-être qu'on va pas l'atteindre.
Mais le plus important, c'est de travailler. Parce que la victoire, c'est pas de gagner. La victoire, c'est de devenir meilleur et de se dire qu'on a fait tout ce qu'on pouvait. Le plus important, le mais important, en réalité, ce n'est pas la victoire. Na realidade, não é a vitória. C'est de travailler, é trabalhar, s'améliorer, se améliorar, et être content de ce qu'on a fait, même si on ne gagne pas. Se contentar do que nós fazemos, mesmo se nós não ganhamos. C'est toujours que j'ai fait en prenant du plaisir. É sempre que eu fiz tendo prazer fazendo isso. Parce que c'est ça la vie, prendre du plaisir. Porque a vida é assim, ter prazer. Ne soyez pas trop dur envers vous-même, travaillez et vous allez avoir du résultat au final. Não sejam injustos com vocês mesmos, trabalhem e não se preocupe que o resultado vai chegar um dia ou outro. Voilà. Parabéns. Pita mal, vou falar. Pega! tudo isso para ganhar recuperação, é incrível, né? É, foi estratégico. Isso foi um discurso estratégico. Mas eu aceito. Para ganhar eu um. É, tá, eu aceitei, tá, foi tá bom. Aceito. Vai, mantém o alinhamento. Vai. Isso. Ótimo. Ótimo. Melhorou muito. Isso. Já pode ajudar já. Tira. Vai. Dá um toquinho pra ele, vai ajudar. Vai fazer mais repetições. Vai. Isso. Dá segurança. Vai. Vai. Mantém o alinhamento. Aí, ótimo. Vamos lá, hein? Último exercício aqui do treino de quadríceps. Vai ser terminado aqui na cadeira extensora. Ô, Léo. A maior parte dos atletas profissionais ao longo da história, se tivesse que escolher dois exercícios de perna, escolheria agachamento livre e a extensora. Eu gosto muito desse aqui também. É um exercício fundamental, mas existe uma forma muito especial de você realizá-la, é usando a maior amplitude possível, estende lá em cima e esmaga, squeeze on the top, yes. Every single rep, all squeeze. Vai lá. Não. Come on. Ademão. Carga alta, isso. Máximo de repetições. Isso, lá embaixo. Isso. Excelente. Toca de perna. Stage. É muito denso, né? Stage. E aqui não tem número de repetições. É perninha de bodybuilder. Vai. De open. Uma. Perninha de open. Aí. Fechou. Okay. Digo, João, combinando, hein? Ele ainda tem. Não, mais. Ah, tá. Por quê? Restarting. Caberninha também. Aumentou bem sua perna, hein, cara? Acelera positivo, controla. Chuta lá em cima. Ó, trava. Volta lá embaixo. Esmaga. Lá embaixo. Esmaga. Lá embaixo. Esmaga. Olha pra mim. Uma.
Aí, ó, pode. Ali. Excelente execução. Isso. Esmaga. Esmaga. Vai. Isso. Isso. Tudo bem, caverna? Move, move, move só quando eu falar. Vai, move. Move. Lá embaixo. Vai. Move. Chuta. Outra. Agora sim. Esmaga lá em cima. Chuta. Não. Vamos lá. Vai esmagar lá em cima. Prepara. Trava em cima. Trava em cima, trava, trava, aí desceu, prepara, um, dois, três, continua, rápido, morre, morre, diminuiu, diminuiu minha sobrecarga, vai, parou, não deu. Aí é seu, vai, isso, desce, chuta, outro. Outro. Olha pra mim. Vai. Trava em cima. Trava. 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 Desce. Dois. Três. Vai. Move. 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 Constante. Constante. Até curta e rápida. Até curta e rápida. Fechou. Deita no chão, melhor. Good job. Vai cair aí, ó. Vai cair. Tá, porra, cai nada. Deita no chão, ó. Calma, show me, show me. Olha, porra. Os dois estão foda. Muito bom. Puxa aqui um pouco no adutor aqui também. Isso, mostra o adutor também. É isso aí, rapaziada. Um treino sério, um treino árduo. Muito bom com o Stefan em caverninha. Stefan, obrigado por essa dose de motivação extra. Falei, até a vontade de treinar agora a perna logo depois na sequência. Não, depois que tu foi embora, lógico, pra não ficar. Ainda tão tipo arco com fé, Lijão, mano. Não, mas eu compri. Eu entendo. Tu foi embora, não. With me, every day, leg day. Valdemar, muito obrigado por essa aula, essa motivação. Muito bom ter as palavras de um professor como você aqui para a gente entender a seriedade do assunto. Bom, o melhor que a gente pode fazer nesta situação é passar algumas informações que envolvem detalhes da execução, detalhes de trabalho ajudado para diminuir tensão excessiva em tecido mole, fazer com que o treino seja útil e com a menor possibilidade possível de lesão, tá? Obviamente, eu nunca tinha visto nenhum dos dois atletas treinando perna antes e nem sequer a rotina que eles utilizavam lá. Né? Então, eu praticamente me destinei mais a fazer observações, né? E essas observações foram principalmente direcionadas com o professor, com o treinador, o Felipe, com o qual a gente já troca boas ideias já há algum tempo. A gente vai continuar colocando essas ideias, me coloco à disposição sempre para auxiliar com alguma informação que possa ser útil nessa jornada de vocês, né? Que é uma jornada que vem se implementando muito e com certeza não vai haver muitos limites de progresso aí para os atletas, né? Porque eles estão, antes de mais nada, destinados a vencer, como ele bem declarou, né? Nada como você ter um foco, ter um objetivo.
a pior coisa que existe na vida de uma pessoa, né, Léo? É uma pessoa que não sabe para onde ela vai. Sem propósito. Ele sabe qual é o destino dele, caverna também sabe qual que é o destino onde ele quer chegar. Então, a partir daí, você traça o melhor caminho para chegar lá nas estrelas e além delas. Boa, um prazer trabalhar com vocês e fazer a minha modesta colaboração. Muito obrigado.